Olá, meus amigos, eu sou o Frei Rinaldo e estou aqui para convidar você para uma viagem que certamente vai marcar a sua vida. De 22 de abril a 3 de maio de 2024, vamos passar pelas principais cidades e santuários italianos. Vamos visitar a bela e clássica Roma dos monumentos, do Coliseu, das grandes basílicas, do esplendoroso, histórico e espiritual Vaticano, incluindo uma audiência com o Papa Francisco, se ele estiver em Roma. Vamos para Lantiano, onde ocorreu o primeiro milagre eucarístico da Igreja. Vamos para Assis, terra de São Francisco. Visitaremos Cássia, terra de Santa Rita. Uma passada por Orvieto, onde também se encontra mais um grande milagre eucarístico. Vamos para a bela e imponente Florença, o maior museu a céu aberto. E a cereja do bolo, vamos para Forlì, a terra de São Peregrino Laziosi, o santo protetor contra o mal do câncer. Vamos poder tocar a urna onde se encontra o corpo desse nosso querido santo. Vamos rezar a Santa Missa e o Santo Terço todos os dias de nossa emocionante viagem. Vai ser uma alegria ter você em nosso grupo. Ligue agora para este telefone ou WhatsApp que está aparecendo em sua tela para maiores informações e saber todas as formas de pagamento. Entre nesse site para saber o roteiro completo e se prepare para fazer uma viagem que vai marcar a sua vida. Eu e a Gênesis Turismo esperamos por você. Você merece esse passeio de fé. Então se organize e venha conosco. Deus abençoe!